Na sua opinião, quem é Maria Cristina Palhares dos Anjos Telecheia? Quem é Maria Cristina Telecheia? Eu sei que essa pergunta é bastante psicanalítica, mas... Venho de uma família de 4 filhos, 3 mulheres e um homem, de pais que viveram um matrimônio de 60 anos. Olha que beleza. Apesar da diferença expressiva de idade entre eles, minha mãe completando 17 anos no dia de seu casamento, olha, sendo meu pai 17 anos mais velho. Minha mãe, à época, não tinha sequer completado o segundo grau, o que seria hoje o equivalente ao segundo grau, e meu pai já integrava o Ministério Público, atuando como promotor no Tribunal de Júri. Nasci praticamente entre processos, e ao longo da minha infância, não raram foram as vezes em que assisti à vigília da minha mãe, atenta aos ensaios para o julgamento, cujas observações sensíveis meu pai jamais dispensou. Cresci embalada, então, por esse sonho de agir. Vocês moravam na Urca, não é isso? Morava na Urca. Morava na Urca. Eu conheci uma casa azul. Numa casa azul, que Vossa Excelência conhece. E já que hoje se falou tanto aqui do tempo que eu tenho na instituição, desde que eu cheguei aqui, Dr. Márcio Klang me saudou, ele já tinha uma conversa iniciada com a doutora Carla, que está aqui presente, e falava-se do bonde. E ele disse que atualmente o bonde que se conhece é aquele que nós não desejamos. E aí ele me disse que eu era da época do bonde, mas daquele bonde em que nós trafegávamos. E eu morava na Urca. E na Urca, realmente, em frente à Faculdade de Medicina... Era um transporte ecológico, era silencioso, um transporte ecológico e econômico. Existia realmente o bonde. Então, seguindo, eu, como nasci entre processos, eu acabei crescendo com aquele sonho de agir maior, na certeza de que a vida era um misto de beleza, encantamento, mas também de desafio, luta e coragem. E queria estudar psicologia, mas acabei optada, e essa palavra é importante, pelo... É uma conjugação do verbo que eu não conhecia muito optada, bem. Optada, porque optada, e eu vou explicar, pelo estudo do direito. O vestibular primeiro no qual me inscrevi era na Pontifícia Universidade Católica, e na época... Poderia se fazer um vestibular com mais de uma opção. E eu tinha a opção identificada por números. Direito era número 1, psicologia era número 6. E eu saí de casa, claro que com talvez um desejo expressamente manifestado por parte do meu pai de que efetivamente eu seguisse a carreira jurídica. Mas a psicologia me encantava, como me encanta até hoje. E eu saí convencida de que faria a primeira opção por psicologia e, se não desse certo, estaria no estudo do direito. Mas são circunstâncias imponderáveis. Na hora de proceder à inscrição, inconscientemente, e eu sei que foi inconscientemente, ou eu inverti os números e acabei me inscrevendo como primeira opção para direito. Fui aprovada, não tinha possibilidade de reverter a opção, e assim eu iniciei o meu contato com esse mundo jurídico que eu integro há tanto tempo com muita alegria.